Saudações, amigos em guarda! Hoje vamos tocar de atividade física, momento de quarentena, momento de ficar em casa, é momento também abrir os olhos para o corpo, né? Olhar para si mesmo, né? Em termos de como estou com a minha saúde, como estou me cuidando. A gente tem muitas informações, né, para lidar com nesse momento e o corpo fala, viu, gente? Então, algumas dores, algumas queixas que aparecem em joelho, lombar, olha o corpo reclamando, sedentarismo, não pode também cair muito naquela euforia de muito treino, muita atividade, lesionar por um excesso de carga. Bom, eu não sou a pessoa indicada para falar disso, mas o Enguara recebe o professor Rodrigo, professor de Educação Física, bem-vindo, professor, tudo bem? Bom. Por favor. Então, a gente ouve muito recado, pessoal, hoje no YouTube, nas redes sociais, falando, vamos fazer ginástica, vamos fazer atividade física. E a gente ouve também que tem muita gente mergulhando demais, né? Fazendo muita coisa, até pela ansiedade, e acaba se lesionando, né, professor? Sim. Isso que você falou é muito importante. Hoje, fica fácil você encontrar pessoas falando de exercício. No entanto, nem todos são formados, entende? Mas são pessoas com um rosto muito belo, com um corpo muito belo, e isso atrai atenção. E essas pessoas, elas falam de exercício, algumas pode ser que tenha formação, outras não, a grande maioria às vezes não tem. Alguns exercícios são até bons para executar, no entanto, como você vai fazer essa execução? Eu passo um agachamento para você, você não tem problema nenhum na articulação. Mas uma pessoa que tem uma hérnia, uma L5, por exemplo, como é que ela deve fazer? Né? Um afundo, uma pessoa que tem uma condromalácia no joelho, como é que ela deve fazer? Você está falando só problemas de articulação. Articulações. E uma pessoa, por exemplo, uma colega minha, isso é real, ela foi fazer exercício, estava na internet, e eu vi, pô, até que estava legal ali, não tinha nada, não tinha nenhum absurdo. No entanto, ela tinha asma, ela teve uma crise asmática por esforço. Então, como é que fica fácil eu vir aqui, passar alguns exercícios para a pessoa fazer em casa? No entanto, como é que eu vou ajustar esse treino para as limitações físicas dela? Então você está me dizendo assim, cada pessoa, cada corpo. Exato. É um corpo. É individualidade biológica, certo? Como você vai responder ao treino é uma predisposição gênica. Fora isso, tem o seu nível de condicionamento e tem também o seu histórico de lesão e doenças que você possui. O mesmo exercício que eu faço, você pode fazer. No entanto, eu posso fazer um movimento mais amplo e você não, porque sua articulação não permite. Eu posso, de repente, ter um tempo de recuperação menor e você não, porque, de repente, você tem pressão arterial um pouco elevada e precisa de um tempo de recuperação maior para que essa pressão arterial volte no intervalo entre as séries, que é uma recomendação da Associação Brasileira de Cardiologia, do American College. Então, como ajustar o treino para a pessoa e suas limitações? Pessoal, é importantíssimo fazer o exercício. E, assim, é fácil encontrar diversos tipos de treino. Na internet, então, chove. Nossa. Alguns são bons, mas mesmo aqueles que são bons precisam de ajuste. E pior é quando você encontra um exercício que não é bom. É por isso que tem essa palavra personal trainer, professor. Personal training vem do inglês, significa treinador pessoal. Então, por conta desse olhar individual pro... Sim, por exemplo, eu dentro da academia, eu sou o treinador. Todo mundo chama de professor porque é um linguajar nosso. Por exemplo, musculação é um termo só usado no Brasil. Na área da saúde, a terminologia correta é treinamento resistido. Então, assim, eu estando ali como treinador, eu vou orientar todos da sala como fazer o exercício, todos. Eu como personal, treinador pessoal, personal trainer, treinador pessoal, Sim. certo?
vou orientar o seu exercício, só você. Entendeu? É como aquela nutricionista, né? Que tem uma receita geral, mas depois ela tem uma específica, consulta específica. Exatamente. É básica. Ela vai medir altura, idade, rotina. Isso. Fazemos assim. Quando eu vou montar um treino... Perdão, seu nome? Márcio. Márcio. Eu chego em você... O pessoal lhe perguntou meu nome, porque de fato a gente está se conhecendo hoje, nessa quinta-feira. Então, Márcio, você já treina? Qual a sua experiência com treinamento resistido? Você pratica algum esporte? Entendeu? Você tem alguma lesão? Você tem algum problema na articulação, no ombro, no joelho, no tornozelo, na lumbar, no quadril? Você tem diabetes? Você tem hipertensão? Você tem colesterol? Tudo isso vai interferir não só nas escolhas do exercício, mas também no, nas variáveis que eu tenho que ajustar. Para eu passar um treino seguro, eu tenho que conhecer os princípios do treinamento e as variáveis do treinamento. Mas antes de fazer qualquer coisa dentro da academia, eu preciso conhecer quem eu vou treinar, que é você. Então se faz o que chamamos de anamnese. Diversos tipos de perguntas referente à sua saúde. Se você tiver exames, eu tenho que olhar isso e levar em consideração, óbvio. Claro. Também leva em consideração o seu nível de condicionamento. De repente, você é iniciante na sala de musculação, que é o que chamamos no termo Sim. popular. No entanto, você trabalha como servente de pedreiro, por exemplo. Pô, é um cara iniciante, mas bem condicionado. Tão forte quanto Sim. eu, se não até mais. Certo? Aí eu também já posso puxar na cabeça... Quais são os problemas que essa profissão pode trazer para suas articulações? Imagine o tempo todo levando saco de cimento na cabeça. É isso. A sobrecarga na cervical, cabeça não é lugar para ficar pondo sobrecarga. No entanto, não vamos crucificar quem faz isso, porque é o trabalho deles. Mas é uma orientação que deveria Pessoal ser passada. Vai problema com na coluna. De gás aqui também, não é? Nossa, isso gera uma escoliose, um desvio postural. Então eu começo a pensar, pô, se ele trabalha com isso, pode ser que tenha desenvolvido isso. Esse problema, pode ser que não, mas levanta-se essa hipótese, eu já crio exercícios para poder lidar com isso. Então, professor, você trabalha sentado, por exemplo, a sobrecarga na coluna sentada é maior que em pé. Que é aqui. Exato. Então, já penso, tem que fortalecer a paravertebral desse cara e dar dicas de postura para ele levar isso para o dia a dia. Professor, os pessoal só não sentam, o pessoal desaba, né? Exatamente. Porque você procura a postura que é mais confortável a você. E as cadeiras de hoje, elas não são anatomicamente corretas, né? É verdade. É, sim. A maioria, né? Por exemplo, um ângulo de 90 graus, ele retifica a coluna. Na hora que você retifica a coluna, a ação da gravidade, ela está descendo aqui, certo? Ela prensa o disco intervertebral. Então, a sobrecarga é maior. Você pode ver que todas as pessoas, quando elas estão de lado, a coluna dela não é retinha assim, ela tem uma curvaturazinha assim. Aquilo é chamado de... Tem um nome... lordose cervical e lombar. Elas são normais. Essa é uma postura anatômica que foi desenvolvida ao longo dos anos para que possa ter a redistribuição da carga e dissipar o impacto entre as vértebras. Ah, entendi. Quando você senta, retifica a coluna. E isso aumenta a sobrecarga. Porque essa curvatura já não tem mais ali. Você não consegue manter a curvatura anatômica normal da coluna. Então imagine quantas pessoas que trabalham o dia inteiro sentadas na frente do computador. Desenvolve tendinite por digitar demais, movimentos repetitivos, que chamamos de síndrome do impacto. E a hérnia de disco. Então, são coisas que eu já começo a pensar, pô, eu tenho que fortalecer o antebraço desse cara, eu tenho que fortalecer a paravertebral desse cara. Provavelmente, se ele não tem, pode ser que ele desenvolva. Se eu escolher exercícios apropriados para isso, pode ser que ele não desenvolva nada, e se ele já tiver, pode ser que minimize o problema, ou então o problema fica, por exemplo, a hérnia de disco, a gente não consegue tirar. Mas se eu estabilizar a coluna... através do fortalecimento e até mesmo do alongamento que promove a analgesia, a dor não aparece. O problema fica ali, mas não incomoda. E se incomodar, incomoda pouco. Não tem aquelas crises que as pessoas não conseguem andar. Pessoal, amigos do Enguarda, vamos pegar depois desse recado da Daphne, vamos pegar toda essa fala do professor Rodrigo e trazer para esse ambiente de isolamento para ver como isso pode dar resultado. Daphne, é com você.
É isso aí, Márcio. Temos uma novidade para você. Os 10 primeiros que ligar agora receberá inteiramente grátis o Whey Protein da Ipon Nutrition. Ligue agora, 945043361. E seja também um representante da Ipon Nutrition. Ligue ou mande uma mensagem agora, 945043361. Legal, obrigado, Daphne. Professor, mas nós estamos isolados, né? E as pessoas estão lá conectadas à internet e sendo bombardeadas por exercícios. Faça isso, faça aquilo, não faça isso. E agora? Então, a dica que eu dou é a seguinte. Não dispense a orientação do profissional. Tudo isso que eu falei não é algo fácil. Eu, por exemplo, eu já dei consultoria. Você treina e tal, mas quer algumas dicas. Pelo celular eu te dou dicas de treino. Eu não estou te ensinando a treinar, você já sabe. Mas tem algumas coisas que você pode melhorar e você não consegue identificar o quê. Aí, tendo a visão de um profissional, você consegue identificar isso. Para uma pessoa sadia, isso é interessante. Para uma pessoa com limitações, não. Então, qual a dica que eu dou? Você não faz academia, mas alguém da sua família faz. Peça o número do professor. E peça para que ele passe o exercício, é o professor que vai passar. E na hora que executar, procure identificar no seu corpo alguma dor estranha. Dor muscular, por exemplo, eu estou fazendo um exercício para a perna, eu senti o meu quadríceps, a coxa. No entanto, eu senti uma fisgada no joelho. Está errado. Ah, então vamos fazer uma pausa aqui. Porque eu imagino que muita gente está fazendo esses exercícios em casa, assim, né? Uhum. Se eu sinto algum incômodo no joelho ou na articulação... Certo. É um sinal de alerta. Sinal de alerta pode ser que as estruturas não estejam boas, algum problema na articulação, ou pode ser simplesmente que você está fazendo um movimento errado. Isso. Aí quando você tem a ligação com o professor, ele te orienta, faz uma chamada de vídeo, eu quero ver você executando. Então, executa de frente, executa de lado. Professor, desculpa eu estar cortando, porque a gente está falando para nossos amigos, né? Sim. E o que você está nos contando é assim, eu posso até ver um vídeo pela internet, YouTube, sei lá o quê, mas o mais indicado é eu ter uma orientação direta com o professor. Exatamente. Ah, olha. Porque aí, às vezes o exercício não é um exercício ruim, embora tenha muitos horríveis, mas assim, às vezes o exercício é bom e você pode fazer. No entanto, você está executando de forma inadequada. Por que nas academias tem espelho, você sabe? Não tem. Não sabe? Porque é a sua referência. Você não pode fazer o exercício olhando para o seu corpo, você olha para o espelho. Ah. Se eu estou olhando para o meu braço, eu só estou vendo isso aqui em campo de visão. Quando eu olho para o espelho, eu olho da minha cabeça até os pés. Ah. Então eu corrijo o braço de ação, certo? O membro, que está sendo, no caso, o membro superior, que eu falei aqui. E a postura da minha coluna. Então o espelho não é para o cidadão ficar lá se achando bonitinho, ele tem que se corrigir ali. Exato, não é para tirar a foto e dizer hoje está pago. Ah. Morto com farofa, sem essas frases, né? Sim. Mas é para se corrigir. Eu sempre brigo muito com os alunos, não olha para o aparelho, porque é muito comum pessoas destreinadas, principalmente idosos, que estão fazendo exercício e está com o olhar assim, disperso. Sabe? Ou então olhando para aqueles tijolinhos que sobe e desce. Não, não. Foca no espelho. Se o espelho está ali, olha para o espelho. Porque você tem referência, como está a sua coluna. Às vezes ele não corrige o movimento, porque ele não enxerga o seu próprio corpo. Eu estava falando no início, quando eu estava te chamando para entrar para o programa e tal, e eu falei dessa questão do olhar para o corpo, né? Sim. E agora você tocou nesse assunto, eu falei de forma leiga, e você está falando de forma profissional, que bacana isso. Olhar para o corpo, essa leitura que a gente não... Sim, a linguagem corporal, nós nos comunicamos não só através da fala, né? Ah. Por exemplo, se eu fizer uma expressão facial diferente aqui, você vai saber que eu estou passando uma mensagem sem falar, se eu estiver nervoso, se eu estiver alegre, sim, se eu estiver triste. Essa linguagem corporal é bem da educação física, e isso é muito trabalhado em danças, por exemplo. O profissional que dança, ele tem que, por exemplo, a música está num momento que é triste, ele não pode fazer um passo sorrindo. Sim. Isso é uma coisa que pesa. Embora não seja muito a minha área falar de danças, mas a gente aprende um todo. Então, assim,
ver o próprio corpo para qualquer atividade é importante, porque como é que você vai ter noção do que está fazendo? Como é que você vai saber se está certo ou não está errado se você não está vendo? Essa leitura do corpo, né? Vamos falar do corpo daqui a pouquinho, depois do recado da Daphne? É isso aí, Márcio. Estamos de volta aqui para falar mais uma vez do Whey Protein, da Ipol Nutrition. Vamos repetir que ele é uma ótima fonte de proteína, porque ele é extraído do soro do leite. Ele é rico em BCAA e glutamina. Ele ajuda a diminuir o nosso colesterol ruim, ele ajuda a controlar a pressão arterial, melhora a nossa imunidade. Então você precisa ligar agora para adquirir o seu. 94504-3361. Vamos repetir o número para você não esquecer. 94504-3361. Muito bem. Legal, Daphne. Obrigado mais uma vez. Essa leitura do corpo, professor, eu digo assim que é um desafio, né? Porque não chega aquele momento que a gente olha para o espelho, a gente só quer ver o nosso ladinho bonito e... Sim. Não é isso? Isso é perfeitamente normal. Nós, da educação física, uma estratégia que a gente usa e assim, é muito eficaz, na avaliação física, pedimos para que você tire uma foto de frente, uma foto de lado e uma foto de costas. Por que isso? Porque após um mês e meio de treino, geralmente isso, faz as avaliações de novo. Para mostrar para o aluno, olha, você entrou X, agora você está Y. Ou seja, antes você tinha, sei lá, 30% de gordura corporal, agora você caiu para 25%, 22%. Por quê? A gente não enxerga o resultado em nós mesmos. Verdade. Entendeu? Está dando resultado, às vezes você recebe elogio dos outros, aí você fala, mas é pouco. Acontece. A gente não enxerga. E quando você pega a foto... E agora? Aí você... É um choque. Por que isso? Eu vou dizer... Isso aí não é... Eu não li num artigo, mas é uma observação técnica, tá bom? Ah. Às vezes a menina ou o rapaz, ele tem como ídolo um fisiculturista ou uma blogueira. Então ele enxerga aquele corpo como sendo o modelo. E às vezes ele está treinando e teve resultados maravilhosos. Só que ele não compara ele com ele mesmo, ele compara ele com a blogueira. Aí fala, pô, não deu resultado nenhum. Por quê? Porque ele não está igual à blogueira. Mas se comparar como o jeito, como ele está agora, com o ponto zero, é uma diferença enorme. Aí quando a pessoa olha, ela leva um choque. Nossa, eu era assim mesmo? O rosto, principalmente. A pessoa que é mais cheinha tem um rosto mais arredondado. Quando emagrece, uma das primeiras coisas que a gente vê, né? O rosto fica mais... E eu acredito também que você deve, na sua história aí de trabalho, visto a importância da atividade física na... Como, digamos, reforçar a autoestima, deixar o cara mais para cima, né? Não? Eu fiz o meu TCC da minha pós-graduação em Fisiologia do Exercício em cima de ansiedade e depressão. Eu queria verificar a importância do treinamento físico e ou atividade física para ansiedade e depressão. E durante o trabalho, eu queria identificar qual o exercício, o treinamento ou atividade física ideal para ansiedade e depressão. E verifiquei que todos são bons. Não existe um soberano. Se você falar assim, Rodrigo, qual o melhor treinamento para quem é ansioso ou depressivo? Treine. O que você gosta de fazer? Ah, eu gosto de natação. Vai nadar. Ah, eu gosto de pedalar. Vai pedalar. Então, para a ansiedade e depressão em si, qualquer coisa que você fizer, faz bem. Se for fazer, que faça aquela que você gosta. Isso melhor ainda. O que você está falando é ótimo para esse momento nosso de isolamento. Perfeito. Né? Agora, o que vai definir a orientação do treino, eu escolher um treino diferente, não é a ansiedade e depressão em si, e sim uma comorbidade. O que seria comorbidade? Doenças associadas. Às vezes você chega para mim e fala, Rodrigo, eu adoro jogar bola. Legal, mas eu tenho um problema no joelho. Então, uma condromalácia, por exemplo, ou um rompimento parcial do ligamento cruzado anterior. Você vai jogar bola assim? Vai piorar. Então vamos fazer assim, você gosta de jogar bola? Beleza. Vamos fortalecer esse joelho, certo? Para dissipar impacto nessa articulação, estabilizar bem ela. E aí você volta a jogar
mas não na mesma intensidade que você jogava antes. Sem muito impacto, né? Como eu posso dizer? Se você jogava futebol de campo, os dois tempos, passa a jogar só o segundo tempo. Pelo menos a primeira, no primeiro, por exemplo, é um mês e meio de treinamento só para fortalecer o joelho. Vamos ficar um mês e meio sem jogar bola, só fortalecendo. Ah, depois você volta aos poucos. Vou entrar no segundo tempo. Você entra descansado, pega os jogadores. Isso na competição, né? Sim, porque aí você entra no segundo tempo. É uma estratégia inteligente. Você entra descansado, pega os caras cansados, se esforça menos, com tempo de jogo menor. Porque não tem como, você falou para mim, com menos impacto. Não tem como controlar isso. Imagina, você é da luta, não é? Isso. Tem um colega meu que tinha um problema no joelho, estava com uma dor no joelho, aí ele falou, eu estou fazendo os rola, que era do jiu-jitsu. Sim. Aí eu falei, mas estou fazendo leve. Meu, você não vai fazer leve. Não consegue. Não vai nunca, não tem controle de variável. É por isso que o treinamento resistido ele é tão seguro. Absolutamente tudo dá para ser alterado. Eu não gosto de fazer o exercício deitado, não posso. Faz sentado. Não posso fazer sentado, faz em pé. Não posso fazer grandes amplitudes, em curta amplitude. Então tudo a gente ajusta. Professor, para o pessoal que está nos vendo lá em casa, e tem muita gente que é de acima de 60 anos, 70 anos, o pessoal hoje está muito em moda falar para a turma da terceira idade praticar exercícios em casa no isolamento, né? As informações que chegam para esse grupo de pessoas, né? Você tem ideia de como está chegando? Está sendo filtrado isso daí? Como que o cidadão de 75, 80 anos pode se exercitar em casa, né? Então, geralmente esse grupo, principalmente aqueles que têm uma doença associada, eles não se dão o luxo de ser orientado por qualquer um. Eu, com a minha experiência, eu trabalho desde 2015 com treinamento resistido. E falo para você, mesmo o idoso tendo todas as suas limitações, é mais fácil lidar com ele do que com um garoto de 15, 16 anos. Nossa. Por quê? O idoso, ele não toca no aparelho se você não estiver do lado. Professor, eu posso fazer? E o meu joelho, não vai me machucar? Professor, e a minha labirintite? Não vai ter problema fazer? Então ele tem esse cuidado. Já o garoto de 15 anos, ele está fascinado com esse mundo fitness que mostra nas redes sociais e revistas e tal. E é fã de algum fisiculturista e ele... Eu não posso me dar o luxo de ir no banheiro. Senão o garoto está de ponta cabeça ali, pendurado no cross. E eu falo, o que você está fazendo aí, pelo amor de Deus? Então, assim, eu acredito, por essa experiência, que esse grupo, ele não se dá o luxo de... pegar qualquer exercício na internet. Ele faz questão de ter um profissional. E assim, eles são 8 ou 80. Se eles não gostam de vocês, deixa isso bem claro. Se eles gostam de você, pronto, você virou neto deles. Não te largo. Tudo que você fizer, pedir para eles fazer, eles fazem. Chega ao extremo de falar assim, professora, amanhã eu não venho para academia. Tipo, vocês dão satisfação do faltar, sabe? E assim, o jovem, ele... O que esse cara está falando? Estava dizendo que a turminha da boa idade é mais disciplinada, né? Mais comprometida. Eu diria mais cuidadosa. Cuidadosa. Mais cuidadosa. Bonita. Porque assim, eles sofrem com muitas dores crônicas. Eles já perderam muitas pessoas na vida. Eles não estão aí com estética. Ele já chega na cara assim, professor, eu não quero ficar... não quero ficar fortão, professor. Eu quero ficar... Ficar bem consigo, né? Eu quero saúde. Então, professor, nesse finalzinho do programa... Que toque você dá para essa turminha, galera de 15 anos acima, pessoal da boa idade que está no isolamento e que precisa ficar esperto com os YouTubers da vida, né? É isso. Pessoal, fique muito esperto com os YouTubers. Não treine como um atleta, se você não é um atleta. Não tem mal nenhum você admirar um atleta. Mas atleta visa alto rendimento. E alto rendimento não é saúde, certo? Uma coisa é você treinar visando saúde, outra coisa é você treinar visando alto rendimento. Na educação física, isso é uma coisa que a gente... E é um mito, que treine como um atleta, tenha a saúde de um atleta. Imaginem, um jogador de futebol tem um rompimento do ligamento cruzado anterior direto. Tem jogador que toma injeção para aliviar a dor, para ele jogar um jogo importante, ele não pode perder isso, é saúde. Então. Procura um profissional...
devidamente formado, faça um treino para o seu nível de condicionamento e para o seu objetivo. Mesmo em isolamento, é possível contratar um profissional. É, lógico que é. Falar nisso, onde eles te encontram, professor? O meu número de telefone, o meu número é 95892-2080. Eu tenho... Repita, por favor. 95892-2080. Ok. Tem as redes sociais, que não é profissional, tá? Sim. Achei bem claro. Tem o Facebook, Rodrigo Fernandes, você pode me achar. E...